Deixa que eu falo, tudo bem, galera? Sejam todos bem-vindos a mais um Futebol Alegria do Grêmio, numa sexta-feira que primeiro tá fechando a primeira semana do nosso programa, né? A gente estreou na segunda-feira. Muito obrigado a todos os números que vocês no outro lado da tela estão nos entregando todos os dias. Já aproveita desde agora, já pode começar a mandar o teu comentário. Se quiser mandar o superchat, pode mandar que a gente vai ler na sequência. Deixa também o teu like, te inscreve no canal se tu não é inscrito, ou aqui no canal Alex Bagé, ou aqui também no canal Rádio Mortal, e já aciona as notificações, aperta o sininho ali, porque daí toda vez que tem um material novo, um conteúdo novo gerado, ou aqui no meu canal, ou aqui no canal da Rádio Mortal, vocês recebem também aí os avisos. E uma sexta-feira que é importante, porque é véspera de uma final de Campeonato Gaúcho, jogo às 16h30 na Arena do Grêmio, Grêmio Juventude, a final completamente em aberto, o Renato concentrou todo mundo, relacionou, com exceção do Carbajo, né, o Felipe Carbajo que está lá no Uruguai, todos os outros relacionados, aquele clima realmente de decisão. Eu não descarto ainda que o Jeromel comece o jogo, mas a gente fala disso na sequência. Já falando também da produção do Oberdan Schumann e do Pedro Raide e o Gui, a gente chama, o Guilherme, qual é o teu sobrenome, Guilherme? A gente só te chama Gui. Ah, é Guilherme Prohub, então, que tá na operação ali, juntamente com o Doug, toda a rapaziada, o Juninho, que passou por aqui também. Então, vai te inscrevendo no canal, já aproveita, deixa o teu like, e já na abertura, a gente agradece sempre os nossos parceiros. A KTO, vai em kto.com, faz o teu registro, usa o cupom Bagé, ou se tu preferir o cupom Imortal, tu ganha 20% de bonificação, 20% de free bet já no teu primeiro depósito. Na sequência, a gente vai fazer algum... Vamos ver quem é que acerta aí o placar do jogo contra o Juventude amanhã, 16h30, lá na Arena do Grêmio. KTO.com, onde a diversão acontece. Lembrando que o site é para maiores de 18 anos. E vamos colocar na tela aí, já porque chegou a sexta-feira, é o dia do cara ficar bonito. A La Máfia lá Ipanema, La Máfia Ipanema, ela tem já ali na tela o QR Code. Tu pode já aproximar o teu celular ali e já agendar o teu horário para sexta, para sábado. Mas hoje, sexta-feira, tem até a possibilidade de fazer um assado lá, reunir os teus amigos do final da noite, a hora que tu preferir, né? A La Máfia fica aberta o dia inteiro lá, porque tem toda essa estrutura de um bar realmente de muita qualidade e uma parrilla bem na frente ali, com local para estacionar, local bastante aprazível. Eu adoro a Zona Sul, me criei na Zona Sul. Avenida Tramandaí, número 100, ali em Ipanema. César Fabris, Diogo Rossi, Felipe Kunrat, Rafael Serra. Chegamos à primeira semana do Futebol Alegria do Grêmio e a gente acho que só tem a agradecer, né? Os números que a galera do outro lado da tela aí tá entregando pra gente, né? Tem a agradecer, Bagé. Bom dia a todos. Infelizmente, não foi o planejado começar sem o Grenal por culpa do Inter, né? Mas aí o azar é o deles, né? Porque nós tínhamos programado o quê? Socar eles duas vezes. No final, não socamos eles nenhuma vez, mas o programa tá com uma boa audiência, graças ao talento de vocês e ao meu talento também. Mas vamos pensar, né, que Grêmio e Juventude já fizeram grandes sinais, né? Também, já. Né, também. E sempre com vitória do Grêmio, né? Eu lembro de 96, por exemplo, foi uma goleada, né? O Jardel em campo, não, foi 96, Jardel e Paulo Nunes. Acho que foi um dos últimos jogos do Jardel ali, logo o Jardel foi embora. Não, não, 96 não tinha mais o Jardel, né? O Jardel foi embora, acho que primeiro semestre. Talvez, cara, sim. É que ele volta, ele lembra? Foi, ele volta, sim. E acaba jogando mais uma final de gauchão, que é uma mas com foi Juventude. Uma goleada. Porque foi ele vai jogar na Escócia, né? Acho que no Glasgow. É. E tinha alguma coisa lá que impede ele de, naquele momento, cumprir o contrato e ele volta. Mas foi uma goleada. E recente teve, né? Teve 2007 também, que o Grêmio acabou goleando, teve um golaço do Diego Souza de virada, né, que a bola vem, ele pega dentro da área ali, só grandes jogos. Agora, tô falando de vitórias do Grêmio, mas o jogo amanhã não é fácil, a gente vai falar mais sobre isso também. Eu acho que o Grêmio tem muito... Bom dia, né? Bom dia. Bom dia, senhores. Bom dia. Bom dia. Cara, eu não sei, eu fico assim, tô um pouco receoso pra essa final, não tô com medo. Não é medo a palavra. Então começa. Não é medo. É receio. É um caminho do medo, né? Pode ser, então. É de fraldão. É que eu não acho que seja tão simples assim. Não, simples não é. E acho que o Grêmio carrega consigo uma obrigação. E eu não gosto de obrigação. Ser obrigado a fazer uma coisa.
Eu acho que tu tem que disputar de igual. Acho que obrigação não, acho que tem uma, a responsabilidade é maior para o Grêmio. É, obrigação, aumenta, mas é responsabilidade. Tá em casa, arena lotada. É melhor que o Grêmio, acho que o Grêmio colocou para si essa obrigação. Vocês sabiam que o Grêmio pode ser hepta, mas o Renato poderá ser octa, né? Na Será história dele, né? Na história dele como técnico do Grêmio. E um detalhe que chama. Nós interrompemos o jogo, não sei se ele. Não, era é mais isso. É só para manter o costume. Sempre vai entrar contra o Juventude com a obrigação, não, com a pressão. Não, é o Grêmio porque é o Grêmio, porque é o Grêmio. Isso eu concordo. Como é que o presidente Koff fala? O Grêmio! Saudades do presidente Koff. Aliás, a gente não usou o Serra imitador ainda. Estamos lá guardando algumas coisas. Faz tempo isso aí. É, lá na época da Grenal, a gente fazia muito isso. Quem é que a gente usava? A gente usava o presidente Koff. Uma vez nós entrevistamos o presidente Koff. E ainda brincava. Era uma grande figura, né? E ele dizia que a esposa dele era nossa ouvinte, que ela gostava muito ouvinte, de ouvir a Grenal. Exatamente. Pelo menos naquela época, né? Sim. Aliás, o presidente Koff. Vocês falaram do presidente Koff, me lembrei que. Agora não tem muito isso. Que ser humano, né? Que era o presidente Koff, porque eu fico me lembrando, assim, hoje, pra tu conseguir falar com um dirigente é milagre, assim. Sim. E o presidente Koff, me lembra uma vez, tava em São Paulo, jogo do Grêmio contra o São Paulo. E depois o Grêmio ia pra Recife jogar contra o Sport. E eu fui, né, viajei pra fazer esses dois jogos. E aí, entre um jogo e outro, eu fiquei em São Paulo, que o Grêmio treinou em São Paulo. E o Grêmio tava contratando lateral direito, aquele o Matias Rodrigues, pode ser? Sim. Isso. O argentino? Isso, que jogou no Chile. Jogou no Chile. Isso. É. E aí, cara, eu liguei pro presidente Koff. E ele me atendeu, falei, pô, presidente, tô aqui em São Paulo e tal, a coisa tá complicada, e tô sabendo que o Grêmio tá contratando esse lateral. E ele, não, Diogo, não é verdade e tal, não. Beleza, aí eu desliguei o telefone. Cara, deu 10 minutos, meu telefone tocou de volta, era o presidente Koff. Ó, Diogo, tudo bem? Eu falei, ô, presidente, Diogo, tudo bem? É, bem assim. Tudo bem, Diogo. E eu falei, presidente, tudo bem? Ele falou, eu não posso te mentir. Tu me ligou gentilmente aí perguntando, não posso te mentir. Só não fala pra ninguém que eu te disse, mas é verdade, nós contratamos ele. Aí, ó. Cara, um dirigente sério, importantíssimo, o maior dirigente da história do Grêmio, provavelmente, né? E aí o cara fez isso. Hoje, pra eu perguntar... Cara, eu juro pra vocês, eu perguntei a logística do Grêmio pra Bolívia, pra pensar a logística da Band. Claro. Só isso, eu disse, eu não quero divulgar a logística. Não é pra interno, dar... só pra planejar. Isso, não é pra dar informação, é só pra não planejar. Levou. O cara não recebi nem boa tarde de volta. E o detalhe, nessa época você era um ratão. Com o não, ainda sou um ratão. Ainda sou um ratão. Por favor. Ainda sou um ratão. Não, mas não, sabe o que é o pior? Sabe o que é o pior? Site mais acessado do Rio Grande do Sul. Hoje, isso é verdade. Hoje os dirigentes, Bagé e a bancada aqui dos Sábios, como é que é a bancada, né? Dos Sábios. Dos Sábios. Aqui nós planejamos... Sou eu e a bancada dos Sábios. Sabe o que é o pior? É que lá no Grêmio, eles ficam cantando, gritando... Não, começa a dar pau no Grêmio que o programa não foi feito. Não. Já só me lembrei, faça não, isso. Nunca me lembrei do presidente Koff. Na instituição, ninguém bate. É diferente das pessoas que lá. Agora, a instituição é feita pelas pessoas. Não, exatamente. Não. Hoje não. Eu já estou falando da história do Grêmio. O Koff é a história do Grêmio. É que o presidente Fábio Koff, ele tem um outro ponto. O presidente Fábio Koff foi o divisor de águas do futebol brasileiro. Exato, e aí ele pega um produto... Tu imagina hoje... Olha o Grêmio comemorando que recebeu 63 milhões agora. Isso. De um adiantamento, 63. Vai receber 150, 200 milhões. Olha o que a gente tá falando. Cara, um dia teve um cara que ousou pensar assim, peraí, nós temos um produto aqui que os caras têm que... Os caras podem botar uma grana, eles podem lucrar em cima disso. E aí ele cria o Clube dos 13. Isso é um divisor de águas do futebol brasileiro. Tudo que veio depois, todos... E a gente sempre tem... Em cada clube a gente vai ter pelo menos uma, duas figuras importantes, né? Tu pega, por exemplo, o Inter, o presidente Carvalho, né, o presidente Koff no Grêmio. O Pífero. Mas aí o Pífero não, é muito mais um cara que a gente gostava. Sério. Eu também tô... É que o último capítulo dele que estragou. Tá assado, né? Mas antes era o Pífero. O Pífero era o campeão. O campeão voltou. Você não lembra nada. Na época eu estava na eleição. Eu estava pela Grenal, o repórter, lá no Gigantinho. A gente estava lá, eu e tu. E aí o campeão voltou. E eu acreditei, o campeão voltou. E eu olhei pro você e falei... Mas, cara, marca. Mas essa é uma lá coisa. Lá na praia eu tenho dois ídolos vizinhos. Um é o Charles Master, que mora duas casas depois. Charles, e quase Charles. Na frente o presidente Piff. Mas, cara, essa é uma...
Mas eu queria dizer assim, um recorte, tu pega o Atlético Paranaense, tem lá o Petralha. Petralha. Gostem ou não gostem, mas eles são marcas dos clubes. O Vasco, Eurico. O Vasco, o Eurico Miranda. Sempre teve esses caras que pensavam fora da caixa. Palmeiras a Leila. É, a Leila, anteriormente Mustafa Conturso e outros caras históricos lá. O Corinthians com o Vicente Matheus, depois do Alibi. O próprio Sanches, que é um cara que sai da torcida. Enfim, a gente ficaria o tempo todo citando aqui. No Inter, acho que é o presidente Carvalho, né? No Inter, certo. Presidente Carvalho. Tanto o primeiro que me vem sempre à cabeça. Aí o presidente Koff, cara, ele põe o futebol brasileiro num outro nível, num outro patamar. É. Ele pega a maior emissora de transmissão do país, uma das maiores do mundo, senta e diz assim, não, agora vocês vão ter que pagar agora isso aqui. Agora é tanto, isso aí. Então, ele profissionaliza de uma maneira, de um tamanho, ele dá um outro tamanho. Então, esses dirigentes, e eles eram de uma outra época. Talvez hoje, a geração... Vamos pegar o presidente Alberto Guerra. Todo mundo aqui teve algum tipo de convivência muito boa com o presidente Guerra, porque ele é um cara realmente, um cara muito tranquilo, foi diretor de futebol, sim. Foi ele que traz o Kahneman. Trabalhou no departamento jurídico também, muito tempo. Ele começou no jurídico. No Brasil, né? Só que tu pega assim, é uma outra geração. É. Entendeu? Então o presidente Koff era aquele cara que, ele era da geração que ele ligava pra ti, ele não mandava uma mensagem. Então também tem toda essa evolução de tempos, né? Hoje tá muito mais difícil. Não, chegava para fazer um treino no Grêmio, no Inter. É mais gente também, poxa, né? Poxa, tu falava diretamente com o cara. Hoje nós todos, sejamos criadores de conteúdo, perfis que repercutem, enfim, imprensa convencional, nós temos o mesmo entrevistado para debater o dia inteiro. Isso é muito mais complexo. Tem, né? O cara vê na Bandeirantes, vê na RBS, vê no Debate Raiz, vê na Guaíba, vê em tudo que é lugar, cara. Mas, Bagé, são sempre os mesmos que ligam. É aí que tá. Por exemplo, nós estávamos num debate aí sobre a questão de gerar conteúdo. Cara, quem só tem canal no YouTube para repercutir jogo, ganhou, perdeu, empatou, não liga para dirigente. Poucos jornalistas param e começam a ligar para pegar informação ou tentar alguma informação. O pior, o que eu fico brabo é o seguinte, as pessoas acabam no Grêmio usando, não, que a minha inspiração é o Koff, minha inspiração é o Cacalo. Porra! Dois caras que, por exemplo, servem realmente como inspiração, mas que te atendiam, te respondiam. Pelo menos assim, ó, não sei. Não posso te falar. O próprio Pelaipe. O Pelaipe quantas vezes falava, não sei. Ele te ligava nem que seja pra te xingar, depois te ligava pra pedir desculpa. Mas te ligava. Mas aí tu ligava. Quantas brigas eu tive com o Pelaipe? Mas era o tipo de briga que ele era sempre o cara... Passava uma pelo semana depois ele pedia desculpa. Briga de irmão, tu briga e depois é que era outra época. Teve um dia que a gente tava... Lembra que o Grêmio trouxe um zagueiro chamado Rodolfo, que veio da Rússia? Sim, claro. Quebrou primeiro jogo do Grêmio e Corinthians. Jogou no Flamengo. Cara, ele dá um carrinho na bola, ele cai sobre o próprio tornozelo. Ele tem uma fratura de tornozelo, ficou um tempão parado. E aí a gente tinha uma informação que ele não ficaria. Não lembro o time que ele pertencia lá da Rússia. E aí começa, pela manhã ali tinha a Rádio Guaíba, lembra-se? Tinha 9h30 da manhã ali, agenda esportiva. Tu tinha que entrar já com o boletim 9h30 da manhã. Aí tava o Luiz Henrique Benfica, que na época era da Rádio Gaúcha. Nem existia a Rádio Grenal na época. Não lembro quem tava pela Bandeirantes e eu tava pela Guaíba. E aí entra e eu dou a informação. Diz, olha, o zagueiro Rodolfo não vai ficar. O clube russo já requisitou e ele tá voltando para lá. Beleza, fechou o microfone, o Pelaipe passa. Aí é que a gente chama o Luiz Henrique de Rico, né? Isso. Aí, Rico, Bagé é o novo diretor de futebol do Grêmio. Sabe mais do que eu. De onde é que tu tirou isso? Que o Rodolfo não vai... E de realmente... De onde é que tirou isso, rapaz? Mas ele tinha essa resenha com todo mundo. Claro, claro. Ele te mordia, daqui a pouco ele assoprava. Sim. Só que daí não é época do WhatsApp, cara. Não. Tem muito dirigente hoje que a gente também manda o recado. E, cara... Tem dias que nenhum de nós aqui consegue responder todos os recados de WhatsApp que chegam. Impossível. Então aliás, o cara também não vai conseguir. Não é todos, né? Tu tem que ligar. É o compromisso público dele. As vezes que eu liguei, eles sempre me atenderam. A exposição é boa, né? Tá, mas eu nunca... Ser cara, dirigente... Agora... No meu caso, eu ligo e não atendo. Quer ver outro dirigente? E aí depois eu faço, tem que falar com o assessor. Igual que eu falei esses dias com o Bruno lá em Caxias. Ô, Bruno, pô, você quer coisa e tal, lá no negócio do Paraguai. Mas você tem que falar com o assessor. Pelo amor de Deus, só tinha uma pessoa lá. Tinham duas pessoas, Bruno Hopper e a
é imortal lá. Eu vou falar mas o quê? É... E sendo que o teu assessor tava de folga de três dias. Mas aí eu ia falar pra quem? É isso aí que a gente tava falando. Pô, falei. Tem cara que não liga. Eles têm que ter esse filtro. E outro, tu não começou, como diria o nosso... Aliás, o Nando ontem revelou que é colorado, né? Não acredito. Ah, é? Tô tá sério? Fiquei em dúvida. Ah, vou tomar uma água. O Nando colorado? Ah, me traz um café. Chegasse ontem. Tu não chegou ontem, né? Eu acho que o cara tem que ter, pelo menos, a inteligência de saber quem chegou ontem e quem tá começando, né? Seja bem-vindo ao time dos identificados. É isso. Ah, eu gosto, cara. Tem uma não coisa que seja assim, obrigatório, mas é legal. É legal. Mais especialmente nessa... Só tô surpreso do Nando ser colorado. Eu achei que ele ia dizer que usava óculos. Foi o que eu fiquei esperando, na verdade. De alguns dirigentes do futebol do Grêmio, que eles não conseguem lidar com crítica, cara. É impressionante. É como se sempre tivesse certo. Isso, inclusive, tá dando problema lá dentro. Nós somos assim. Nós, seres humanos, somos assim. Tu é assim, Bagé. Nós somos assim. Não é só crítica. Mas aí tem uma coisa que resolve. É a crítica dentro do próprio grupo. É dizer assim, ô, quem é que gosta de crítica aí? Ninguém. Ninguém gosta. Não, mas aí... tem que saber quando tu errou e tu avaliar. Depende da crítica. Depende do jeito que critica. Só pra gente fechar esse papo, que tá meio chato de o cara ouvir, mas assim, ó. É, eu já quero ir pra outra parte. Pra saber a crítica, tem uma coisa que é boa fazer. E os dirigentes podem porque eles ganham bem, que é a terapia. É muito bom e recomendo pra todo mundo. Mas assim, ó, o dirigente não pode, como eu vi o Bruno fazendo e eu tava fora. Agora eu tô voltando. Aos pouquinhos eu tô chegando de novo. É, ir pra uma coletiva de imprensa e dar pau numa gestão de 2010-11. Porque recebeu uma crítica de um cara que tá na imprensa hoje que tava lá na época. Que daí é aquela crítica que vai... Vai em quem não tem mas que ir, mas entendeu? É questão pessoal. É, ali mas não pode, não pessoal. Pode. Tanto entendeu? Que no dia começou essa celeuma, eu falei assim, cara, eu não vou entrar nem no mérito de defender. Primeiro que quando alguém tem que me defender, quem me defende é o doutor Matheus Marques. Então o cara não pode, ele tem que entender que ele é dirigente, que ele vai receber crítica, ele não pode ir pro microfone e responder uma crítica pessoal. Mas é por isso que eu não entrei no mérito de defender quem foi acusado, quem acusou, porque ali é problema pessoal. Aí eles têm que resolver fora dali. Não, Bagé, eu tô dizendo assim, ó, isso que o Conde falou, o cara não sabe crítica. Esse. O meu ponto é, ele não consegue aceitar que está errado. Eles não conseguem aceitar que estão errados em alguns pontos. E isso é prejudicial para o Grêmio. Porque tu não vai acertar todas. O ser humano, Bagé não acerta todas. O ser humano, Diogo, não está preparado para elogios. Todos somos assim. Nós também não gostamos mas de crítica. É difícil achar um erro do Bagé. Aliás, cara, o Bagé puxou um assunto ali que eu acho que a gente podia colocar. Jeromel. Eu ia pedir agora pra gente colocar na tela aí o provável time do Grêmio, porque ontem... Toma a rédea, Bagé, toma a rédea, quero te tomar o programa. Ontem, olha lá, ó. Esse provável time aí, eu já vou discordar ali do Rodrigo Eli, mas é uma discordância barra torcida, barra histórico. Por quê, ó? O time que tá na tela ali é Kaique, João Pedro, Rodrigo Eli, Kahneman e Mike, que tá voltando de suspensão. O Berdan foi dormir tarde pra fazer isso aí, hein, Bagé? Foi. Pepe, Vilaçante, Cristaldo, Pavon, Gustavo Nunes e Diego Costa. A minha dúvida é se o Jeromel não vai jogar. Por quê? Primeiro, por se tratar do Jeromel. Ele vem treinando, né? Ele tá treinando desde segunda-feira. É. Ah, não, mas o Renato teve lesão, costuma botar um jogador sempre a fazer um amistoso. Bom, primeiro, nós estamos falando de uma final de campeonato. Isso. Nós estamos falando de um cara que é o capitão do Grêmio. Nós estamos falando de um cara que, no olhar com ele e o Renato, se ele não estiver bem, ele vai dizer pro Renato. Ele não vai dar migué no Renato, porque ele já passou por essa fase. É, o Renato sabe se pode contar ou não com o Jeromel. E tem alguns lances, ontem até teve um, botei lá no meu canal, que era um corte, um vídeo feito pelo Matheus Dávila, do canal A Dupla, em que aparece ele dando uma... cara, aquela interceptação sim. Com raiva, que ele faz a la Jeromel. Tipo no D'Alessandro, com uma explosão muscular. Sim. Se Ronaldo, o cara tá voltando, se dosando, porque ele tinha sentido desconforto, ele não faz aquilo. Perfeito. Então, eu não vou me surpreender e diria até o aposto que não vai jogar o Rodrigo Eli e que vai jogar o Jeromel. Tem um fato. Desconforto não é lesão. É isso. Então tem é esse dor, fato. Né? O Renato tem essa filosofia que o Bagé falou com lesão. Que tem que primeiro jogar... Mas é um ponto interessante. Às vezes é lesão longa, né? Quando o cara fica, sei lá, 3, 2 meses mas parado. Mas aí que tá... Acho que nós temos que ter um quadro no programa, aqui no programa que é... Medicina esportiva. Não, falar do Eli. Todos os dias o Curra já tava aqui, ó. Assim, cara, tô quietinho aqui na minha. Único... Não deixa o Diogo falar, cara. O único Eli que tá liberado falar é o eliminado, que é o outro Curra. Não, tem um exemplo disso que o Bagé falou que envolve o próprio Pedro Jeromel. Eu fui ver esse jogo do Grêmio no ano passado, não tava trabalhando, tava de férias, que era Grêmio Cruzeiro, que a volta do Jeromel, 7 meses depois, ele simplesmente volta como titular.
Grêmio e Cruzeiro, ele volta como titular como naquela partida. Como se não tivesse saída, né? Isso, como se não tivesse. E justamente naqueles 46 minutos que ele joga, ele sai no intervalo, porque sentiu uma leve dor muscular, porque, pô, 7 meses parado, né? Cara, ele foi um dos melhores em campo no primeiro tempo. Ele é muito inteligente com a questão do corpo, né? É isso. Ele sabe dosar. E sempre foi assim na carreira dele, desde que chegou no Grêmio, na verdade, né? Que é onde a gente acompanhou bem mais. Ele nunca foi aquele cara que cachorro quando foge da coleira, que sai mordendo todo mundo como o Kahneman faz. Ele não. Ele sabe dosar. Ele é um jogador muito inteligente nessa parte, né, de tática do jogo. Então ele já corre no atalho. E o que ele representa, eu acho, para esse time, o que ele representa para a torcida. Não sei se vai ser o The Last Dance, né? Pode ser o último título do Pedro Jeromel, mas pode ser. E aí eu acho que todo gremista tem esse sentimento de querer ver o Jeromel levantando essa taça. Claro. Ver o Jeromel fechar esse ciclo, tanto dentro do Grêmio, mas esse ciclo campeão, né? Se o Grêmio ganhar, eu, até porque a gente tem que colocar o C, né? Claro, tá, claro. Tá em aberto. A gente acredita, torce, mas tem que colocar o C. Se o Grêmio ganha, eu não tenho dúvida que mesmo ele não jogando, ele vai levantar a taça. Sim. Né? E vai ter a foto com o Kahneman, né? É, claro. O que a gente está considerando é que ele tem a condição de jogo. Porque os treinos, sim, que ele está fazendo, ele está treinando como se ele não tivesse saído do jogo. Por ser um jogo em casa, por toda a simbologia de uma final, eu estou gostando. E outra, né? E a gente sabe que... O Jeromel 80% é melhor do que o Eli 100%. Não, e gente, 50%. E a gente sabe, né, que o Jeromel em campo, o adversário já respeita mais, né? Claro. Ele já, porra, Jeromel. É o Jeromel. Perfeito. E futebol funciona muito isso, né? Tem uma coisa que eu me pergunto assim, se o Jeromel joga titular... O Grêmio ganha, campeão gaúcho, ele vai lá, ergue a taça, tudo certo. Será que até pra ele não é um ponto final? Eu tô imaginando isso. Assim, eu não tô dizendo que ele tem que parar, tá? Talvez não. Ele tenha que parar no final do ano, beleza. Ele vai... Essa vai ser a pergunta do Pajou. O que eu ouvi de um dos assessores do Jeromel, o ano passado, que eu encontrei ele, acho que casualmente no... Eu fui no Grenal, aquele de março, que o Grêmio ganhou, né? Que o Grêmio ganhando quase todos os Grenais sempre. Mas aquele que o Grêmio ganhou de 2-1, eu tava na loja do Grêmio ali e encontrei um dos assessores do Jeromel. Ou do Carbajo. E daí ele falou, ele tava falando, tô vindo ver o jogo e tal. E daí eu falei, minha filha gosta muito de Jeromel, assim, que ele aproveita que talvez o ano que vem é o último. Que é esse ano, né? Então é esse ano, e até pela sequência de lesões, cara. E ele vai entrar pra turma dos jogadores de futebol que não são gaúchos, que gostaram da terra e vão permanecer. Não, ele já decidiu morar aqui. Mas é que ele criou uma identificação. Ah, a carreira do Jeromel é Grêmio. Mas, por exemplo, o Marco... Ele começou no Palmeiras, ele foi não sei pra onde. O Jeromel... Ele vai pra Copa do Mundo por jogar no Grêmio. O Marco é um cara identificado, mas voltou pro Rio. O Diego também. O Dinho ficou aqui. Aliás, os dois O Marcelo Oliveira ficou aqui. Eu acho que o Jeromel vai trabalhar no Grêmio. O Jeromel vai trabalhar no Grêmio em outra função. Eu tô com essa impressão de que ele vai fazer uma espécie de coordenador, algo desse sentido. O Diego Souza estarão terça-feira. No jogo da Libertadores. Então vamos ver se estarão aqui, Ah, não sei, tem que ver com a produção. Eu vou buscar o Capita lá, onde é que ele vai estar. Vou lá pegar o Capita. Pode anotar aí, promete pra audiência. Só não pede pro Cristiano Oliveira buscar o Michael, porque o Cristiano tem um carro vermelho, não vai dar. Você não entendi aquele carro vermelho. Era mais barato. Ele disse que ganhou 15 mil. Eu tive um carro vermelho e já me desfiz, graças a Deus. É mais barato, o Cristiano me disse que era mais barato, por isso que ele comprou. É mais barato mesmo. Eu não sabia disso aí. Eu mandava envelopar. Que vermelho é mais barato. Vamos aproveitar o trabalho da nossa produção ali, que eles trabalharam até tarde, pra gente pelo menos utilizar o que eles fizeram, né? Vamos colocar na tela aí o provável Juventude, já que a gente tá falando do Grêmio, o provável time do Roger e do professor Paulo Paixão. Né? Daí o trabalho já foi... tu viu que já foi outro Miguel, jeito. Deu um Miguel já no trabalho. Aí tava com sono já. Aí bateu o soninho, né? Da distância que eu tô aqui, eu não tô enxergando nada, mas eu vou porque eu tenho aqui no roteiro. O provável Juventude tem Gabriel Vasconcelos, aquele que consegue, que pode, tá liberado pra ele botar a mão na bola fora da área. Jogador de voo. Pelo menos o Daronco autorizou, né? Rafael Klein e o Daniel Bins no VAR. Gabriel Vasconcelos, João Lucas, Rodrigo San, Zé Marcos e Alan Ruschel. Kaique, Jadson e Jean Carlos. Edson Carioca ou Rildo, Lucas Barbosa e Gilberto. Eu acho que o Rildo começa. Porque o Rio desse mesmo que foi criado aqui no Grêmio, sim, eu sempre gostei. Ele entrou bem no Eu queria que ele ficasse mais tempo aqui.
ele é jogador de velocidade, de flanco, exatamente, de drible. Eu acho que ele começa a jogar. E aí, detalhe, será que não passa pela presença do Jeromel Hildo em campo? Por conta da velocidade? Pode, porque velocidade é o lado direito ali, né? Exatamente. Se bem que o Vitor Feijão aquele foi tentar correr contra o Jeromel lá. Não, o Jeromel, deu. Que é o lance que deram falta, cara, que o Jeromel não encosta nem. O saiu gol depois. Porra, te falava do... E tu quer um ponto positivo pra nós nesse time do Juventude? Do Juventude? É a queda de rendimento do Gilberto. Ah, sim. O Gilberto tá 3 jogos. Ah, claro, contra o Guarani ele fez 2 gols. É, e contra o Paysandu também. Mas é aquela coisa. Mas os últimos jogos no Gauchão, ele, mas ele foi muito mas burro. Ele ia fazer 2 gols. O nosso centroavante ali... Não o... é tanto assim, Bajé. Não, não vamos, vai. Vamos, já estamos falando centroavante. É, agora vamos seguir. Nós temos uma arte para colocar na tela ali da briga pela artilharia no Campeonato Gaúcho. É... Tá aí? Tem aí, olha lá. Olha lá. Aí, nós ó. Temos ali pô, o Franco briga, Cristaldo, o Diego Costa, o Michel, do meu clube do coração lá do Guarani de Bagé, e o... O nosso Guarani de Bagé. E o nosso Gilberto. Parece. Ah, mas tu tava no Guarani esse ano só, daqui a pouco. Já não, não, peraí. Eu já fui pra Santa Cruz, na Avenida. Quantas vezes tu foi a Bagé esse ano ver jogo em loco? Agora sim. Ah, não. E aí, passou 3 vezes a Bagé esse ano. É que casualmente eu estou fazendo as transmissões dos jogos do Grêmio. Ah, não, eu não. Fazia um bate-volta louco lá. Não, mas tinha jogo que tu nem tava aí, tu então, deixou os guris trabalhando. O Bagé tem tá... filme, tem live lá no YouTube da Imortal que a cadeira do Fábio tá vazia. E pra coloca mim são só pra dizer que ele tava no estúdio. E são alguns dos melhores comentários dele, quando tá vazia a cadeira. O Bagé tá estudando aí com uma empresa de TI, de inteligência artificial, um holograma. Ele tá em vários lugares ao mesmo tempo. É, eu tô... Olha lá, ó. Tá trabalhando muito, Bagé. Vão botar lá, ó. É, tá, o Cristal tem 5 gols. Isso. O Diego Costa tem 5 gols. O Michel do Guarani de Bagé tem 5 gols. Aí o Gilberto tem 4 gols. Ele ainda pode ser artilheiro. E o Lucas Barbosa do Juventude, que é outro bom jogador, também tem 4 gols. É do Santos, né, o Lucas Barbosa? É. Eu até não vi se o Lucas Barbosa tá no vai jogar, vai jogar o ponta direita. Ponta direita. Tá. Lucas Barbosa e Gilberto. É, mas agora nesse primeiro jogo, o Roger deu uma engambelada no Renato, porque ele tirou o Lucas Barbosa, que é quase um ponta direita, e botou como segundo atacante pra jogar em cima do Rodrigo Eli. Demorou um tempinho até que o Renato conseguisse anular estranho, ele, né? Até achei estranho, porque pela complexão física dele em relação ao Fábio, ele levaria bastante vantagem ali pelo lado direito, né? Porque o Fábio é baixinho e o Fábio jogou de lateral esquerdo, é mais franzino também, mas o Roger optou por colocar ele mais atrás do Gilberto, né? Nesse primeiro jogo. O Michel ali vai torcer para um 0-0 bonito. É, mas assim, que alguém ganhe nos pênaltis. E aí, né? Ele vai ser o maior artilheiro, né, da história do Tá, mas do eu quero, eu 3 quero vezes. Focar, eu quero já. Focar no Diego Costa, porque o Diego Costa, cara, ele chega, como diria o Argel Fuchs, que é o último técnico campeão lá no Beira-Rio, que trocar o pneu do carro em andamento, né? É, o Diego Costa, ele não começa o Campeonato Gaúcho. Não, longe disso, né? Chega na parte final até, né? Então, e ele, cara, ele tem... Agora, ele tem um jogo que ele não fez gol. Mesmo assim, ele mantém uma média de um gol pro jogo. 5 jogos e 5 gols. Teve um momento ali que ele tinha mais gols do que jogos. Sim. Então... Ele, se tivesse, se empatar, todo mundo tiver que escolher um, já dá pro Diego Costa. Mas eu ainda acho que ele vai carimbar na final. Eu tô apostando no Cristaldo. Acho que o Cristaldo vai decidir essa final. Ele não foi bem lá no Alfredo Jaconi. Mas há ele muita vem pressão bem, essa vem, parte para que ele jogue ele bem. E não sei, eu tô com alguma coisa que o Cristaldo vai decidir esse jogo. Só vou dar um sinal, tá? Alô, vou mandar um grande abraço pro Maicon, que tá lá em Praia Grande. Grande Capita. É, não. Esse é um outro Maicon. Ah, o Maicon. Esse é um outro Maicon. Mas Grande Capita também. Mas Grande Capita também. É, e aí, Fábio, vamos mandar um abraço pra ele, porque ele tá nos assistindo, né? Opa. E essa primeira vai de graça. As próximas a gente espera que ele já esteja conosco aqui. É verdade. Fora de brincadeira. Conheçam lá em Praia Grande a pousada Discovery. Verdade. Procura no Instagram agora, Discovery. Cara, são 11 acomodações. Mas pensa em acomodação. É uma coisa maravilhosa. Já estamos fazendo merchan sem nem ter assinado o contrato, né? Opa, mais um abraço porque o Fábio vai mandar, então. Mais já abraço, que nós estamos colocando essa pressão. O Deolindo, que é o grande chefe lá, o patriarca da uma família. Uma das imagens mais lindas do Brasil. Cara, já fora de brincadeira. De lá e não é assim, é maravilhoso o lugar. Né? A gente vai ver um jeito também de ir lá, poder
mostrar. Oh, em agosto eu tô de férias de novo. É maravilhoso. Não, peraí, é bom ser chefe, né? Quando eu fui lá, tava em uma das cabanas o Pedro Rocha e na outra tava o Jandrei, que é goleiro de São Paulo hoje, que foi meu reserva na Várzea, nas horas vagas. Meteu essa aí. O pior de tudo é que isso é verdade, cara. O pior é que é verdade. O Sport Interativo ao vivo comigo e disse assim, ó, pior que é verdade, eu era reserva do Fábio. Meteu essa aí. E aí o Baran, tu não pode ser titular, então deixa Chapecoense. Se eu fosse reserva do Fábio, eu não contava pra ninguém. E o detalhe, já vou adiantar pro Diego Costa, que vai fazer o gol do título, tá? Vai ser o artilheiro do gauchão, já vou adiantar. Diego, não espera o troféuzinho, nada da federação, porque os que ganharam ano passado os destaques até hoje não receberam nem o troféuzinho aquele destaque. Meu. O Pedro Henrique não recebeu. O Pedro Henrique tá até agora, esses dias ele mas eles tão... Vem cá, tu acha que vai vir esse ano o troféuzinho que eu fui o destaque? Mas... O show deu. Não, mas não qual foi o jogo que a... Já chamou de troféuzinho, não merece. Mas né, o Kaique não, levou o troféu da federação. Levou. De melhor do jogo contra foi. O Juventude. Tá, mas o... esse aí era da detentora dos direitos, não era da... Ah, não era da federação. Não, era da Ribs. Por isso. Vamos com alguns recados aqui. Aliás, hoje a pergunta é: todo dia tem a pergunta do Bagé. Você já ganhou o destaque da RBS? Que todo mundo ganha? Eu ganhei uma vez. Eu ganhei. Todo mundo, cara, pode ter. Não. 6 meses lá. Não. Tem gente que passa lá e não ganha. Eu não ganhei. Vai atrás, não. Tu perguntou. Eu ganhei na época pelo entretenimento com Bola nas Costas. É. Bola nas Costas era sucesso lá na Eu Atlântica. Ganhei com o Bairrista, quando a gente tinha o programa lá na Voz da RS. A gente ganhou. Eu ia perguntar pra vocês quem é que não ganhou até hoje. Não, tem. O pior é isso. O pior é que tem. Pô, o cara não ganhou um prêmio que é da empresa. Tá, pergunta. Só eu vou apostar no Cristaldo como artilheiro? Eu ia perguntar ali antes, vocês acham muito absurdo, eu tô pensando dessa forma, se for absurdo, digam. Pra mim, o Cristaldo é o melhor jogador do Campeonato Gaúcho. Bah, agora o Kunti vai te abraçar. O Gustavo Nunes é a revelação, né? Isso. O Gustavo Nunes é a revelação. Isso. Cara, é que o Vila Sante, ele é Orconcur pra mim. O Vila Sante tem uma regularidade fora do normal. Pois é. O Vila Sante pra mim é o melhor volante da América. Ele joga não muito. Só do Brasil. Tá, teve uma época ali que ele disputava com o André do Fluminense, na minha opinião. Mas pra mim hoje ele é muito mais volante que o André. Perfeito. O Vila Sante joga absurdo, mas né? Mas é uma briga bonita, né? É uma briga bonita. Eu ainda sou mais do André, mas o Vila Sante é... Cara, mas o Vila Sante... É fora da curva. Ele tá em todo lugar. Cara, não, a jogada que ele fez lá no Jacone... O Fábio diria, parece que tem 2 pulmões. O Vila Sante é silencioso. O André chama mais atenção, porque eu acho que ele participa... Ah, tu acha que o Vila Sante tem que jogar gritando? Não, no sentido num campo, Bagé. Jogar com a flauta. O Vila Sante é o cara que desarma como 5 e chega na área como 10. São poucos volantes que tem essa característica. Eu vou voltar pra outra, lá eu falava mais. Olha lá, tu tem 5 horas, cara. Quer voltar lá, bater o ponto, ficar 5 horas? Esquece os 15 de intervalo, tem que falar o nome toda hora, é mais importante que o conteúdo. Aqui não. Olha aqui, ó, vamos com recados aqui no nosso... Dos nossos Grêmio Nautas, né? Que é o pessoal que tá na Grêmio Net. Tem bastante superchat hoje, mano. Vamos a eles aqui. Bom dia, gurizada. Mais um dia prestigiando esse programa que é um espetáculo. Abraço aqui de Francisco Beltrão, no Paraná. Opa, é o Carlos de Menezes Júnior. Paraná lhe abraça. No Paraná. Osíris Nadal. Já metemos o Dorival. Dorival, Paraná, lhe abraça. Ah, é o bordão dele, né? Tá em todas, né? O Guido Garcia, além do vídeo estar em primeiro lugar na timeline, agora eu corro pra assistir o Futebol Alegria do Grêmio. Que momento. Abraço, muito obrigado, Guido Garcia. Gentil Transportes. Depois a gente manda o boleto. Aqui na empresa todos trabalham na tua companhia. Muito obrigado pra todo mundo aí da Gentil Transportes. O Jonathan tá em Sorriso, no Mato Grosso. É Grêmio, turma boa demais, véspera de final. Vamos juntos pelas três cores. Cara, tem muito recado, muito bom recado mesmo. Muito obrigado aqui, deixa eu aproveitar e atualizar a grande maioria. Primeiramente, bom dia e bom programa a todos. Em segundo, o Inter. O Guilherme Nascimento. Um abraço. Não, esse ano não, né? Esse ano nem segundo. Na verdade, pelo terceiro ano seguido. Pode ser quarto. Para Campeonato Gaúcho, teve um ano que a segunda força foi o Ipiranga, ano passado foi o Caxias e esse ano é a Juventude. Isso. O Renato dá 1000 chances a JP, Fracão e Natan Voador. 1,5 milhão por mês. E não escala o Jardiel, que ganha 20 mil por mês. Aliás, o Elias dois, Machado. Né? Ontem eu acho que eu fui um dos poucos que assistiu o jogo. Parabéns. Início ao fim. Qual deles? Eu assisti também. Eu tava em outras funções. O Grêmio e Botafogo. O Grêmio ganhou do Botafogo no Engenhão com 1 a menos.
com dois gols do Jardel. E o Jardel é aquele centroavante que não aparece os 90 minutos. Mas ele vai... é letal. Tu não vai ver ele driblando. Né? É porque quando o garoto chega da base, o torcedor vai querer o quê? Que ele faça mil coisas. Pega a bola no meio de campo, e sai driblando todo mundo. Não, tu não vai ver isso aí. Agora, dentro da área, ele Mas sabe. Mas ele tem uma outra coisa. Ele sabe. Ele, cara, ele não erra a goleira. Não, aí que tá. Poder sabe de que finalização. Porque tem centroavante que ele vai calibrando. A primeira ele chuta longe. O Jardel era assim, né? É, mas é que o Jardel de cabeça era fenomenal. Mas ele, pra idade, e ele não é o cara de enrolar muito, cara. É Sim, receber a bola. Aí. Se ele tiver condição de bater de primeira, ele já senta o pé de primeira. No máximo, três toques na bola e ele fez assim os gols, né? Ele recebe um passe do Guga, que é muito bom jogador também. Ajeita o corpo, faz o gol. Eu tô louco pra ver ele receber uma oportunidade, cara. Ah, louco mesmo. Ele perdeu a passada, né? Ele perdeu o timing de assinar com o Grêmio e jogar no Campeonato Gaúcho antes do Diego Costa chegar. Ele vai jogar agora, semana que vem ele vai jogar. O André Henrique tá lesionado? Tá machucado, isso. E nós, o parâmetro em relação à imprensa do centro do país, a Botafogo TV transmitiu, e a comentarista e o narrador estavam impressionados do meio pra frente o Grêmio. E realmente, esse time sub-20 do Grêmio aí, que tem meninos do sub-17 juntos, do meio pra frente, é um elenco bom. Mas vai incomodar no brasileiro sub-20 esse ano, hein? Tem uma fornada de jogadores do Grêmio aí vindo de 16 pra cima. Isso que agora, semana que vem, já tá fazendo 16 anos o Gabriel Meck. Isso. Aí ele assina o primeiro contrato profissional e aí as portas abrem porque o Grêmio vai estar mais seguro com ele. Pode colocar pra jogar. E aí tu põe pra jogar. Porque tem esse temor de vários. O presidente Pífero aqui, nosso ídolo citado pelo Fabris, teve aquela época que ele tava preservando o Pato. E a gente que assistia já lá os treinos, na época... Eu, o Serra não sendo identificados, a gente fazia tanto o Grêmio quanto o Inter de setor. Jogava muito. Pô, que a gente via ele fazendo os treinos, cara. A gente sabia que... Pô, na época, os caras lá com um time bom e aquele guri costurando eles todos, cara. O mais importante desses guris aí da base do Grêmio, e de qualquer clube, né, da base, mas do Grêmio especialmente, é o torcedor entender que nem todos precisam ser solução, né? Pode virar um carimbo, né? Eles podem ser o jogador nota 6,5, 7 do teu elenco. Complemento que é o que eu cobro muito. Por isso que eu falo sobre a dispensa de jogadores médios ruins. Mas é que porque tem que ter na base. Tudo bem, mas é que tem um momento. Se a gente pegar ali os extremas do Grêmio, na época boa ali de fartura de Sim. Filipão, Roger e Renato, a gente tá falando de 15, 16 para frente, todo mundo que jogava... O Pedro Rocha surgiu negociado. O Fernandinho tava morto. O Grêmio conseguiu botar foi negociado para a China. Aí veio PP, aí veio Everton Cebolinha antes, o TT Furacão sequer jogou no profissional e já foi e querendo ou não, Léo Chu que não foi aproveitado aqui, o Elias que não foi aproveitado aqui. O Isaac chegou a jogar pouco, fez gol em Grenal, mas saiu. O Rildo. O Ricardinho era centroavante. Eu vou fazer uma crítica. Eu gostava do Ricardinho. Ricardinho fez gol. Tá na Bulgária, né? Guilherme não veio? Também. O Guilherme veio, ele foi campeão da Copa do Brasil, estava no elenco. O Grêmio não, tá... O Guilherme nunca foi do meu agrado. Assim. Não, mas nós estamos falando dos jogadores que surgiram ali dessa turma. Ah, não, dessa tem turma, turma que é da turma do Guilherme que saiu do Grêmio, tá saindo do Grêmio, que é o Rubens. Vai para Chapecoense, não tem espaço e realmente ele sempre foi o patinho feio dos mas times. Mas, cara, Zinho recentemente, né? Sim, tá no Portimonense. Foi colocado no ano passado. Fazer uma, já que nem tudo são flores... uma crítica. Manda teu currículo lá pro. Traz o café aí, velho. Tá ali, ó. Traz o açúcar. Traz o açúcar aí. Vocês vão concordar comigo. Põe açúcar no café do Fábio, hein? O Grêmio ganhou ontem 2-1. No meu pode trazer. Um a mais. Ou melhor, com um a menos. E em um certo momento, teve um pênalti pro Botafogo e o Cássio defendeu. E o Cássio tá sendo julgado pela capa do livro. Por quê? Pelo tamanho. Mas ele foi julgado no Inter por isso ele também, não né? Ele sai do Inter porque ele é jogado baixo. E aí o Grêmio, aliás, foi uma dica que eu dei pro Francesco Barleta. Foi tu que deu a dica. Sim, foi bem no dia. Meu. É que o goleiro... Não, vou até explicar porque eu estava sentado com o Francesco e eu peguei e falei pro Francesco, pô, olha só, o menino lá do Inter, o Cássio, foi dispensado. Ele tá falando sério. Eu sim, foi. E o Francesco conhece todo mundo. E aí ele, pô, é um baita jogador. E eu sempre queria ele, mas óbvio, tava no Inter. Não, foi dispensado. No outro dia ele ligou pro pai, pro Thiagão lá, o pai do Cássio, e conversou e levou pro Grêmio. Eu gosto do Cássio pra caramba. Ele é o capitão. É o capitão da sub-20. Ele tem liderança, né? Defendeu o pênalti ontem, que garantiu os 3 pontos para o Grêmio.
E ele é um dos jogadores que não foi inscrito na Libertadores por conta da altura. Aí que tá. É 1,85, né? O Grêmio tá julgando ele por conta... 8,2. Acho que é 1,82. Por conta da altura. E esse menino... Mas daí aumenta a chuteira. Esse menino não vai ganhar oportunidades do Grêmio pela altura. E o Grêmio tem 2,27 e... O Cássio vai fazer história no Grêmio, pode anotar. Não vai. Goleiro com o estilo dele é que faz história no Grêmio. O Derlei foi assim, o Mazzaropi foi assim. Não vão usar. O Marcelo Groi foi assim. Talvez demore. Talvez demore como foi com o Groi. Mas ele é o goleiro ágil, o goleiro que sabe jogar com os pés, tem liderança. Eu acho que a gente só não pode botar na prateleira do Derlei. O Mazzaropi, eu não indico que o Mazzaropi não foi feito aqui, né? O Mazzaropi já chega pronto. Mas o Derlei é nessa faixa aí, cara, de 80, 90. É, mas o Derlei, é que assim, pra mim o Derlei é... Ele tá muito assim. Não tem como. Pra mim o Derlei é o maior goleiro que eu vi jogar na história do Grêmio. Mesmo com o Mazzaropi. E o Marcelo Groi. Ah, o Marcelo Groi. Mas é que pra mim, mas o Derlei é... Adoro o Marcelo, todos eles, Galato, uma safra, o próprio Pitol, que não conseguiu jogar aqui, o Fernando Prass, que não chegou, todos baita goleiros. Ah. Murilo, mas cara... O Derlei é uma entidade do Grêmio. O Derlei era demais, cara. Cássio, né? Não chegou a jogar aqui. O Emerson pegou pra caramba aqui, né? Mas teve as duas lesões. Sim. Só que o Derlei era demais. O Derlei chegava no jogo grande, ele botava o jogo embaixo do braço. O psicológico dele, né? Cara, deixa comigo. Eu nunca vou esquecer daquele Grenal de 2003. Foi? Que no outro dia a capa da Zero Hora era Derlei 0, Inter 0. Meu, eu jamais vi a atuação de um goleiro como aquela que o Derlei teve no jogo. O Cássio vai jogar, vai ganhar título no Grêmio, vocês vão lembrar de mim. Eu só tô rindo. Cássio aqui, é muito diferente. O ideal é que tu esteja certo. Não, eu só acho que tem que botar ele no comparativo de Derlei. Derlei é a projeção do que eu imagino que ele possa ser. Óbvio que vai ter que comprovar, né? Aqui, ó, Pica das Galáxias. Bah, o Fábio é o Naldo gremista, contador de história. Mandar um abraço aqui, o Bagé. Eu vou trazer o Francesco Barleta e você estar aqui e vai concordar. Mandar o Francesco é boa entrevista aqui. Mandar um abraço pro Diego Scott. Ele ouvia a gente lá na Rádio Grenal e veio junto agora aqui conosco. Disse que o Serra é fenômeno, tá ouvindo a gente lá em Rio Grande. Pô, o Diegão esse é bruxo, esse é um baita. Sabe que cara. Eles não gostam de que diga em Rio Grande, no Rio Grande. No Rio Grande, Merece. No Rio Grande. O Guilherme Marques. Amigos, bom dia. Vocês esperam que o Roger coloque um ônibus na zaga, retranca total, entregando a bola pro Grêmio? Não. Abraços. Não. Eu acho que não. Acho que não. Não é a cultura do Roger. Aliás, espero que o... Mas afinal... não é a cultura de retrancar. Não. Mas não vai ser não vai é que o ataque do Padeiro lá atacando em massa. Até porque o Grêmio vai atacar, né? Aí que vai tá. Jogar em casa, o Grêmio vai pra cima. É aí que... Não, tô dizendo que o Grêmio não vai atacar. Só tem um pedido aqui pra... Claro. Antes que tu fale, Diogo. Eu não podia perder a oportunidade de te cortar. Galo velho. Por favor, não usem o termo joias da base. Tem muita bijuteria aí no meio. Aliás, um abraço pra... Tu chamou ele de Diogo Rimoli, tu viu? Diogo Rimoli. Mandei uma mensagem pra ele. Chamei Diogo Rimoli. Não tem problema, pô, tá lá na Itália. Isso, vou me encontrar com ele lá. Falei pra gente tomar um café. É que eu tenho que passar por... Sabe lá, que o né? Jogão, indo Jogão, pro Gravatal. O Jogão joga bola pra caramba. Sério? Ele tá naquela prateleira dos caras grandes que joga centroavante e joga muito. Pô, não sabia? Joga bola pra caramba. Te levava às vezes pra jogar lá, os caras achavam, não. Cara, não tira a bola dele. Ele acabava. Só espero que não seja uma final igual o segundo tempo do primeiro jogo, né? Que foi horrível. Foi ruim. Dos dois melhor, lados. Vai ser melhor. Pô, sem chance. Não vai ter o Daronco. O cara é espirrável, o Daronco. Mas não vai fugir muito disso aí. O Rafael Klein tem um perfil parecido. Eu não sei. Nós temos imagem aí do Rafael Klein? É bola nas costas também, não. Eu sei que não tinha combinado, só perguntei para perguntar. Deixa eu matar dois mais recados aqui do Superchat. Isso que o clima não tá bom, então. O Roger Gomes, vocês não acham muita crítica desnecessária em cima do PP? Aí coloca o Eli, porque, pô, o Eli acho que não dá, né? O que vocês acham? Sobre crítica do PP. E o DMB, Tchê e o Pavon, se tornou o verdadeiro nota 7,5 em campo é coadjuvante, mas se sair faz falta ou tô enganado? Cara, pra mim, o Pavon, com Pavon exceção desse último jogo, os outros todos, ele foi muito acima da média. Ele é o ponto de equilíbrio do time. Marca, se tu tirar o Pavon, tu não vai ter o cara que consiga fazer as diversas funções que ele faz. E o PP é cobrado porque os defeitos do meio de campo do Grêmio estão na figura do PP. Aí, indo mais pra parte tática, muita gente falava do Cristaldo, que o Cristaldo não tinha intensidade, que não marcava. Não é o Cristaldo que tem que marcar. Quem tem que marcar pro Cristaldo jogar é o volante. E o PP, infelizmente, não tem intensidade, não marca. Não que ele não sirva pra jogar no Grêmio, que ele tenha que sair do Grêmio. Não, longe disso.
Eu acho que ele não serve para ser titular do Grêmio. Ele me serviria como um Cícero lá em 2017. O cara que vai entrar de vez em quando, contra um time menor ele vai ser o titular da equipe, mas o Grêmio precisa de um volante titular, gabaritado e, se possível, com característica de camisa 5 para jogar do lado do Vila Sante. Deixa eu aproveitar para mandar um recado, já que é sexta-feira, né? Daqui a pouco tu pode caprichar mais ainda, tanto agora no teu almoço quanto no teu jantar, com o Rafa Sushi, que é o melhor da Zona Sul de Porto Alegre. Pede um Rafa Sushi aí para melhorar o teu dia, @ Rafa Sushi Zona Sul, e agora também na Azenha, com teleentrega em toda a capital, toda Porto Alegre. @ Rafa Sushi Azenha. La Máfia Ipanema, a barbearia que vai te deixar mais bonito ainda do que o César Fabris. Ele conseguiu mudar completamente o visual. Pode botar a câmera no César Fabris enquanto a gente fala aí para mostrar, olha lá. Ali? Tá todo mundo aparado, olha, na verdade, né? Porque não, e esse corte aí, o cara acha que é fácil de fazer. Não é, não. Não é, não. É, não. Eu perguntei pro Matheus lá, que é o barbeiro, tu tem capacidade para fazer isso aqui? Ele não, é uma resposta. Tentar. Né? Vou tentar. Então, mas, gente, faz o merchan aí, já aproveita que a câmera tá em ti, ô Fabris, faz o merchan aí, Avenida, já que o QR Code tá na tela. Avenida Tramandaí, número 100. Então vai lá na... Mas pode falar com outras palavras, não precisa ficar só lendo. Que tá. Não, mas é porque eu não sou bom de memória, então Avenida Tramandaí, número 100. Grande pessoal lá da La Máfia Barbearia. Aliás, eles têm essa característica, eles colocam nas televisões ali do salão o programa todo dia. Eu que sou esquecido e não mando abraço pra eles, mas estão sempre falando, tô na audiência, tô acompanhando. Tem que trocar o Bagé aí, mas tudo bem, vou deixar. recebi um recado aqui do... Nosso orçamento só dá pra deixar... A gente até tentou trazer um outro, mas... aqui, mas não dá, então vamos deixar assim. Eu recebi dois recados. Avenida Tramandaí, número 100, lá em Ipanema. Eu passo todos os dias Vou lá. É perto da minha buzino. Casa. Buzino. Eu sempre buzino. É perto. Tu tá morando onde agora, João? Eu moro aqui, né? É perto de tudo onde eu moro. Ah, entendi. Entendeu? Perto do Olímpico ali, cara, né? Eu moro perto do Olímpico, né? A minha casa é o seguinte, dá pra ver o Olímpico, né? Eu comprei por causa disso. Um minuto e meio do Rafa Sushi. Mas tu comprou, o Olímpico já tava desativado. Já tava. Infelizmente já estava. Cara, um abraço pro Nelson Fialho, disse que tu fez dois gols grande, ontem, mas que tá precisando melhorar a finalização, ele mandou aqui, Bajé. É, falando de semana que vem, cara, eu não vou pra jogar, eu vou fazer gol. Fez dois? Sou o Jardiel. E mandar um abraço pro Henrique Morales, ele me mandou aqui uma foto que ele faz canecas. Tem sobrenome de centroavante. Pois é, e ele falou que se eu mandasse um abraço pra ele na live, ele ia mandar uma caneca. Eu falei, cara... Vou falar no ar agora. Não manda uma caneca, tem que mandar seis, né? Negociou um abraço, tá? Te mandar um abraço. Nós somos seis aqui, quem conheceu ontem o Rafa Sushi foi o Soteldo. É? Tá, o jantar ontem foi o Rafa Sushi. Sushizinho, né? Soteldo, o Reinaldo, Eu tô tentando me adaptar ao sushi. Aliás, Bruno Picota também. Eu ainda não consigo, mas eu tô me adaptando através do Rafa Sushi. Um abraço pro Rafa Sushi. Um abraço pro Rafa. Não sei se vocês viram, chegaram a ver a entrevista do Rafael Barlesi, que ele concedeu pro Duda lá. E ele disse que o Suárez trouxe do Barcelona a recuperação pós-jogo, o primeiro alimento pós-jogo, sushi. Foi lá no Barcelona que ele aprendeu que sushi tem todas as necessidades para recuperação. Que é mais leve. Rafa Sushi. O sushi do Soteldinho é de sardinha, né? Não precisa pegar aquele salmão grande. Mas é por causa do peixe, né? O peixe e o arroz. É a proteína mais saudável que tem das carnes. E já pode contar na nossa programação especial em caso de título ou não? Não. Não, ainda não. Tu acabou de contar. É, tu contou. Não. Não, não contei nenhum detalhe. Já pode contar nossa programação especial. É o seguinte, isso aqui não é salto alto, porque eu não tô sabendo de nada. Nem eu tô sabendo, nem tá aí, nem vou estar aqui. Tu não vai estar aí. Nem vou estar aí. E não era pra ninguém estar sabendo, na verdade. É algo que a gente tá. Nós não podemos anunciar alguma coisa antes de terminar o jogo. O Morales disse, me ferrei. Dá uma zebra aí, faz o quê? Então, né? Mandar um abraço pro João Henrique, que é o empresário do Gustavinho, que vai estar conosco no domingo. Tá bem? Vocês vão jantar? Pô, mas aí, Bajé. Não, é que nós vamos jantar junto com o João. Ah, é, vamos grande jantar. O João que teve a honra de jantar comigo lá em Concórdia. O Grêmio ganhando, nós temos que depois conversar com o Conte, né? Não, tem coisa que a gente não diz antes. E o Rafa Sushi. O Grêmio ganhando o Campeonato Gaúcho, nós teremos uma programação especial no domingo, das 18 às 20. Então, serão 2 horas, uma programação especial com a presença de jogadores. Como diz o Mano Brau, vai ter o champanhe para abrir nossos caminhos. Vai ter Rafa Sushi? Vai ter de tudo. Não só Rafa Sushi. Vai ser 23 horas. Eu posso Vamos para as odds da KTO, para a gente palpitar aí também com o que tem no final de semana. Lembrando que tu pode palpitar entrando lá em kto.com, fazendo o teu registro. E usando os cupons ou Bagé ou Imortal. E aí tu ganha 20% de bonificação, 20% de free bet. Já, que imagem bonita. Toda vez que eu olho pra tela ali de retorno do Marco Antônio Pereira, né?
Gordão ia estar feliz da vida com mais uma final. Bateu pro gol! E dando o título, dando tudo certo, nós vamos, ou pelo menos a gente vai homenagear e dedicar esse título a ele. Cupom Bagé ou cupom Imortal? Na tela ali, três clássicos com os maiores de cada estado, né? Cruzeiro e Atlético, Palmeiras e Santos. Vamos para as odds, ó. Os pequenos ficaram de fora. Vamos ver qual o palpite de vocês. Cruzeiro tá pagando 2,71, o empate tá pagando 3,10 e o Atlético Mineiro tá pagando 2,71. Mesma odd pros dois. Eu vou no Galo. Eu também vou. Acho que o Galo vai... Acho que tem mais time, né? Mais tecnicamente, mais, vamos dizer assim, mais possibilidades que o Cruzeiro. Eu, pra não correr mais riscos, né? Porque o pessoal do Cruzeiro lá me ama, vou votar no Cruzeiro. Tô no Cruzeiro. O pessoal lá no Cruzeiro me ama, né? Então eu prefiro o Cruzeiro. Esse é jogo pro ambos marcam. Também. Eu gosto muito da ferramenta ambos marcam. E tu, Fábio, já sabe? Eu vou na vitória do Atlético. Acompanhei ontem o Atlético até na estreia da Libertadores. O único brasileiro, né, que venceu. Quantos jogos tu viu ontem também de novo? Ontem eu olhei os dois só. Não foi mais nada. Não, e aí fiquei parabéns. Conversando com o Gordão no WhatsApp ainda, falando comigo? Sobre... Claro, não tava falando contigo. Pô, não mandei áudio. Alguém respondeu por ti, então. Não, ele já desistiu, né? Amor ele não faz mais agora. Não, que sete da noite, já era, criança né? acordada. Aí nós temos, ó, Palmeiras e Santos. O Palmeiras tá pagando 1,5, 1,50, o empate 4,20 e o Santos 6,50. Eu vou no empate ali porque é 4,20. Não esqueçam que aqui a gente tá falando de 90 minutos de bola rolando. Mas esse jogo é difícil, Bagé, porque o Carille, a gente sabe como é que o Carille é, vocês lembram daquele Corinthians, né? Esse estaciona dois ônibus. Porra, esse aí é o rei do... Não, vou ficar aqui que tá ótimo. Mas ele deu uma roda no Palmeiras no primeiro jogo. Quem acompanhou o jogo, 1-0 ficou barato. Barato. Mas o Palmeiras poupou na estreia da Libertadores, vai com tudo. Então eu vou no empate aí nesse jogo aí, nessa final. Todo mundo palpitou? Eu vou de Santos. Eu vou de Palmeiras. Eu vou de empate. Eu vou de Santos, eu quero ganhar sozinho. Tô precisando, Palmeiras, né? Essa é a barbada. Todo mundo vai de Palmeiras. O Santos fez um baita jogo, jogou como nunca. Eu vou de Palmeiras também. Palmeiras vai ganhar 3-0 natural, entre que decide. E o Palmeiras tá tão focado que estreou na Libertadores também economizando jogadores, contra o São Lourenço de Almagro. Os grandes clubes que vão a Libertadores fizeram isso. Não é Grenal, é Grêmio e Juventude. É Greju. O Grêmio pagando 1,45, o empate 4,50 e o Juventude 6,66. É alta. A máquina tá apostando demais no Grêmio. Eu vou palpitar aqui, 2-0 pro Grêmio. Um gol do Cristaldo e um gol do Diego Costa. 2-0. É um bom palpite. Eu vou dizer como é que vai. Eu tô imaginando esse jogo, tá? Eu acho que vai ter difícil, gol do Gustavo Nunes. Eu também tô achando. E eu acho que começa no empate, o Grêmio fazendo gol. O Juventude empata e é Grêmio, né? É história de Grêmio, de título de Grêmio. É o Grêmio. E aí no segundo tempo, o Gustavinho vai lá, o Gustavo Nunes, e faz o gol do título, do Épita. Serve. 2-1. Eu vou na vitória do Grêmio sem tomar gols e com o gol do Gustavinho pra coroar esse destaque no Galo. 3-1, porque o Grêmio dificilmente não leva gols. Já não levou contra o Juventude no último jogo. Redenção do Rodrigo Eli. Tem alguns retrospectos aqui, tá? Que a nossa produção buscou lá. Vamos colocar primeiro aí, deixa eu até pra não deixar vendida ali a produção e não botar uma bola nas costas do Gui. Nós temos aí o duelo tático Renato e Roger, quem define o confronto. E aí tem ali a foto dos dois se abraçando. Dois caras revelados no Grêmio. Bah, que legal. Cada um com sua história. Do Richard Duker. É do Duker essa foto? As últimas trocas de técnicos do Grêmio foi assim. Sai o Roger e vem o Renato, né, envolvendo os dois. O Roger foi jogador do Renato em 2007, Fluminense. Campeão da Copa do Brasil pelo Fluminense. Gol do Roger, 1-0 contra o Figueirense. Ali, que aí leva o Renato e o Fluminense para aquela Libertadores de 2008, com um timaço que perde a final para ele. Ninguém sabe como o Fluminense perdeu aquela Libertadores. Que time tinha um pênalti? Dodô, o Washington, Conca. Acho que tinha umas 100 mil pessoas no Maracanã. Thiago Neves. Thiago Neves jogando fino da bola. Thiago Silva tava naquele time. O gol do Roger contra o Figueirense é no Scarpelli, né? É no segundo jogo, né? O Thiago Silva jogou no Juventude, né? Jogou no RS.
Aliás, ele deve estar voltando pro Brasil aí, o Thiago Silva, né? Ele tá acabando o contrato lá no Chelsea, está voltando. Ah, mas é o Fluminense. Alô, Antônio Bruno. É tricolor, mas não, é até vou te dar... Liga para ele. Internamente. O Pablo Marinho não tá lá no... O Fábio Marinho tá se liberando também. É o carro que tem o Fábio, não tá no Monza ainda o Pablo Marinho. 31 anos, meu, dá para trazer. Ah, não, sim, certo. Internamente, lá no Fluminense, já estão contando com o Thiago. Tá. Com o Thiago Silva? É. Cara, Thiago então, Silva... O jogador. O Fred, que hoje é diretor do Fluminense, tá fazendo... mexendo os pontos. Vamos pro retrospecto. Ô, Roger, antes do retrospecto, olha a história que você contou sobre Roger e Renato. E olha a noção que a gente não tem, né? Como o Renato já é veterano, né? Sim. Porque olha, pô, treinou o Roger hoje é treinador e já é veterano. Então olha a idade que o Renato tem, ele não, não mostra, e nós também não temos noção, porque ele é um vovô. Tá, mas esse ele Roger... é ranzinza, ele é um vovô, ele é chato, ele reclama de tudo, é que nem o Bagé. Então é um vovô, mas é o pai deles. Mas esse Roger aí com o Renato da Copa do Brasil... também já tava passadinho. Sim, não era a primeira fervura. Não, sim. Mas foi o último clube dele. Sim, ele tava de zagueiro já. Né? Vamos lá. O retrospecto tem 2 vitórias do Renato, 3 vitórias do Roger e 2 empates. Uhum. É, aí tem lá o Grêmio perdendo pro Palmeiras por 2-0 no Brasileiro de 2018. O Bahia ganhando do Grêmio no Brasileiro de 19. O Grêmio empatando em 1-1 com o Bahia, Copa do Brasil de 19, jogo da ida. O Bahia perdendo para o Grêmio por 1-0, Copa do Brasil 2019, volta. O Grêmio ganhando, perdendo para o Bahia em casa, Campeonato Brasileiro de 19, segundo turno. O Grêmio empatando com o Juventude, ganhando o Juventude 1-0, Campeonato Gaúcho de 24, primeira fase. O Juventude foi empatando. Esse jogo, né? Foi bem difícil. Foi muito difícil. Empatando em 0-0 com o Grêmio na primeira partida da final da ida. E aí tem aqui também o retrospecto de Grêmio e Juventude em outras finais de gauchão. Nas 3 finais protagonizadas pelo Grêmio e Juventude, até hoje em 96, 2001 e 2007, o Grêmio levou a melhor em todas. Sim. O único título estadual de Juventude foi conquistado em 98 contra... O Internacional. Contra o Inter. O 98 que tinha... sabe armar time pra jogar contra o Renato, talvez porque tenha sido treinado por ele. Sabe tinha o que nosso... o Renato pede pros jogadores. Tinha o nosso, né? bruxo Sandro Sottili. Sim, naquele time de 98. Vocês estão preparados para só os pega últimos... essa. Só vamos botar na tela antes do teu comentário, que eu tenho certeza que vai ser muito bom, Fábio. Vamos colocar na tela ali. Tô falando sério. Vocês ficam rindo, parece. Aproveitar e então mandar um grande abraço pro Luiz Felipe, que tá nos assistindo lá em Portugal. Escolar? Não. Luiz Felipe Stroher tá nos assistindo lá em Portugal. Você tá no México já. O gol do Diego Souza. É. Visto da torcida. Bah, isso aí, ó. Olha aí, ó. É a última final entre os dois clubes. Grêmio venceu por 4-1 no Olímpico com essa pintura. Pá. Putz, que golaço. Dá pra rodar de novo, hein? Olímpico, né, meu? Bah. Olha lá. Olha o Diegão. Olha aí, eu tava nesse jogo, hein? À direita aqui, o nas sociais. Diego Souza aquele monstro. Imagina, né? Mas quantos anos eu tinha ali? Tu acha que eu ia onde? Rei da corneta, né, cara? Tava desde nesse jogo da época. Aí, era a turma do amendoim. Ah, isso aí. Cara, me lembro um jogo no Olímpico, me lembro de vários, né? Mas me lembro de um jogo específico no Olímpico, que é aquele Brasileirão de 2008, que infelizmente o Grêmio perde, né? Mas na última rodada o Grêmio enfrenta o Atlético Mineiro no Olímpico. Verdade. Exatamente. E aí vem o Felipe Mattioni, vem do banco. Não sei, não lembro se ele vem do banco ou se ele começa aquele jogo, sofre o pênalti e tal. O Mattioni. Cara, eu achei que o Olímpico ia cair, meu, naquele jogo. Cara, mas que foi loucura, um dos motivos, mano. Né, que Delegado Moreira, a ideia da arena. Abre os portões. Que loucura, mano. Tá todo mundo. Cara, não. Olha esse aí. Ângulo. Ah, isso aí sim. Olha o movimento. Ah. Esse é o time de 2007. Ali o pequenininho é o Carlos Eduardo, né? Carlos Eduardo. À esquerda ali o Cadu. Esse é o time de 2007. Olha a imagem. Cara, que quadro. O Diego Souza tem essa foto aí. Até vamos descobrir depois de quem é a foto. Pra ele. Esse time foi o time que me moldou torcedor no Olímpico. Isso aí é de botar na sala do Diego Souza lá, esse quadro. Porque o movimento é perfeito, ele tá olhando pra bola. É. E olha a imagem da torcida lá. Lotado, Grêmio, né? Finalista e Libertadores, né? Cara, eu tenho vários jogos do Olímpico, mas o que eu não vim, né? E eu me arrependo, porque eu morava em Santa Maria, né? Minha infância, lá onde tu jogou muita bola. É, lá onde o Milton Cruz me negou no São Paulo. Aliás, nós vamos ter que entrevistar o Milton Cruz. Mas não teve um dos testes que tu arrebentou e que ele tava conversando com os caras virado de costas? Foi no primeiro dia. Foi isso aí, cara. Mas o auxiliar dele tava do meu lado. É isso que ele pecou, velho. Mas olha aqui, ó, o grande jogo... Léo Moura.
O Serra é parecido com o Leomar. O grande jogo que eu não vi no Olímpico, que pra mim foi o maior jogo da história, talvez, moderna do Olímpico, foi Grêmio Portuguesa, final de 96. Mas aí que tá. E eu ia te falar que pra mim esse é o maior momento que eu vivi enquanto torcedor. Sabe por quê? Porque tu olhar aquele jogo e tu acreditar, o Grêmio sabia que ia fazer o gol em algum momento. Sim. Pra os mais novos que não viram, a Portuguesa era um timaço. Sim. A Portuguesa tinha Rodrigo Fábio, Zé Roberto, Clemente, o Galo jogando muito no capitão, meio campo. Lembra? O capitão, que era o Hollywood, que depois jogou aqui. Jogou aqui. Era o Clemente, goleiro. Aí o Grêmio perde por 2-0 lá. Fábio, né? Também. Como. Citei o Rodrigo Fábio. Como tu. Acho que até o Leandro Príncipe, que depois jogou aqui. E o Alex Alves, que jogava Alex também. Ah, é verdade. E aí, como o Grêmio tinha a melhor campanha, o Grêmio tomou 2-0 lá. Se o Grêmio fizesse 2-0 aqui, era campeão. Isso aí. E aí começa o jogo e o Paulo Nunes faz o gol cedinho. Uhum. E o que a gente pensa? Nós vamos passar o Tico neles, não tem como eles sair daqui. Só que aí começa o primeiro tempo, nada. Quando volta pro segundo tempo, já ninguém mais tá sentado no Olímpico. Tá todo mundo em pé. Como o Olímpico tava estourando. E essa imagem e é por isso que é um dos orgulhos que eu tenho de ser amigo tanto do Dinho quanto do Carlos Miguel. É. Porque tem um momento que o Dinho vai na beira do campo e ele começa a discutir com o Felipão. Isso aí. E aí, pra gente que tá na arquibancada, a gente diz assim, cara... Deu M. Deu merda. Tá o Dinho discutindo com o Felipão. Porque eles estão gesticulando. O Dinho, na verdade, vai no Felipão e diz assim, me tira e põe o Ailton pra gente ter mais força no ataque. Olha o que era esse vestiário. E detalhe, tá? O Ailton, naquele momento, era o cara assim que a torcida... Pô, cara... Era o JP Galvão? Era o Rodrigo Eli. Era mais ou menos o Rodrigo Eli. Só que ele tinha sido campeão naquele Fluminense, lá 95, gol de barriga do Renato. Isso aí. 96, eu não lembro se ele tinha ido pro Vasco. Eu sei que é um outro time que ganha. 96 ele tá no Grêmio. Isso. E 97 ele ganha no Botafogo. Ele ganhou assim uma sequência de estaduais. Perfeito. Só que naquele jogo o gol acontece tipo com 38 minutos. Só que desde o momento em que volta pro segundo tempo, nós sabíamos que o gol ia sair. Pá. A gente só não sabia quando. Então, por mais que ele tenha feito o gol lá com 37, 38 minutos, o torcedor daquele time sabia que ia sair o gol. E isso só quem tava lá para ver. Porque era surreal. Perfeito. Aí depois que a gente descobre de que o Dinho vai lá e diz, não, cara, tira. É que... E o Miguel joga a bola para frente, que a gente brinca com ele até hoje, que ele deu um balão. Né? Ele deu um passe. Ele joga a bola e a disputa é com o Zé Afonso. Isso, que vai disputar a bola. Só que se a zaga da Portuguesa, que era o Emerson e o César, se eles era deixam o César a bola, que tava na bola. Se eles deixam a bola passar e o Klemmer tá gritando lá atrás para deixar, a bola ia para linha de fundo, o Klemmer ia levar 5 minutos para cobrar o tiro de meta e matava o jogo. Só que a bola volta. E no que ela volta, o Ailton pega com a perna ruim ainda. Cara, o lance daquele... É lindo, né? Quando explode... Tá, esse, cara, pra mim, é o maior jogo da história assim, moderna do Grêmio. Mas porque, não tem porque, assim, nada aquele time, pra quem não lembra, né, de 95, aqueles anos ali, com o Filipão, o Dinho, o Goiano, que eram os líderes... A gente sabia que ia fazer o gol. Ô, meu, o Adilson, pessoal, até me arrepio. Cara, aquilo ali, assim, ó, por mais que o adversário do Palmeiras, que era uma seleção na época... A Portuguesa, que tinha mais dinheiro na época, por incrível que pareça, né? Tinha um time melhor. A gente sabia que ou ia empatar, mas se perdesse, velho... Sério, o adversário tinha que jogar muita bola. O Grêmio tinha essa característica na década de 90 e depois, em 2007, conseguiu resgatar. Resgatou. Com aquela história que em casa vamos resolver. E o Grêmio resolvia em casa, só na final, que não resolveu. Mas não tinha o Diego Souza, Carlos Eduardo, esse time. Eu sou um torcedor que me moldei, começando aí no Olímpico em 2006. 2007 realmente foi o ano que eu fui em todos os jogos da Libertadores. E aquele Grêmio São Paulo. Teu pai te levava? É, a gente saía de Pinhal, de van. Tinha o consulado de Balneário Pinhal, e a gente vinha de van, 15, 16, 17. Tu era guri do litoral. Eu tenho história. E esse jogo, Grêmio São Paulo, depois eu tenho o superchat particular aqui. Aquilo ali é um absurdo. Vocês têm lembranças dos pais de vocês levando vocês no jogo? Eu tenho uma lembrança. Eu tenho muita lembrança, assim, do, por exemplo, o meu pai e os pais dos meus amigos indo. E eu lembro os meus amigos chegando... Na cacunda dos pais, assim, foi, meu pai comigo pela mão. Cara, eu tenho uma lembrança. Não tenho uma lembrança. Isso é um trauma. Eu trato isso em terapia. Por que eu não chego? Porque eu queria ter aquela visão do alto do pescoço ali do meu pai. Quer ver uma lembrança que eu tenho? Que é de 2000, final do Gauchão contra o Caxias. O Ronaldinho errou um pênalti. Tava eu, meu pai e minha mãe.
Nós fomos no jogo, pô, todo mundo tava cego. Não, tiro dado, bojo deitado, o Grêmio vai ser campeão. E ficou um 0-0 e no final do jogo teve um pênalti, o Ronaldinho errou o pênalti. Eu tenho uma lembrança. E quem era o treinador? Eu tenho uma lembrança de 2007, que talvez seja bem diferente da de todos vocês aqui, porque em 2007, naquele jogo da classificatória da fase de grupos da Libertadores, que é o gol do Everton, né? Cruzamento, o gol do Everton, que o Grêmio faz 1-0. Eu fui nesse jogo com meu pai e, cara, meu pai tava com 40 graus de febre nesse jogo. E pra quem não sabe, né? Pra quem tá acompanhando aqui, nunca me viu no canal do Bajé, meu pai é colorado, né? E o meu pai é sócio fundador do Parque Gigante. Meu pai é colorado, muito colorado. E doente, mas te levou no jogo. E me levou no jogo, 40 graus de febre. O Grêmio classificou pra próxima fase da Libertadores. E depois ele dizia, se o Grêmio for campeão, não sei. Claro, me levou vários jogos naquela Libertadores. Nesse jogo eu tava internado no Mãe de Deus, depois de uma cirurgia. E eu vi o gol só pelo barulho do que foi a isso, a 2007. Gol do Everton de cabeça. Teve o Grêmio e Boca, que foi a final. Eu, pra conseguir ingresso, eu dormi na fila. Ah, meu, 16. Foi horrível pra ali conseguir na... ingresso. É os capereiros. Eu e o Sérgio já estávamos trabalhando. Carlos Barbosa. Aí dormimos. Eu lembro que eu cheguei, era umas 18 horas, final do dia, e comprei o ingresso 10h30 da manhã. Sim, ficava aquelas filas. Ah, a fila era... Porque na época era assim que pra comprar. E a gente entrava, às vezes, que no final dos jogos, eles abriam os portões. Isso, daí o Moreira mandava. É, abre o portão! O Moreira chegava ali. Isso, o Moreira não tem noção disso, né? É. Do quanto vários guris ali lembram dele até hoje, porque ele chegava, abre, sei lá, faltando 5-6 minutos. Isso aí. E pra nós era incrível, porque não era uma coisa tão acessível tu ir no jogo. Não, não era. Então tu vê aquele gramado, sabe? Aqui, o colorido da torcida, pô, era fantástico. E sabe por que o Moreira, não só o Moreira, claro, os funcionários na época, mas o Moreira é um símbolo, né? Acabava fazendo isso, não pela questão... Ele esquecia o lado financeiro. Ele pensava no torcedor, que já comprou o ingresso, tava ali com o ingresso. Mas a fila tava enorme. Aliás, isso aí, vamos aqui, embora. Azar, veio aqui na minha cabeça, antes do Serra falar, que é o seguinte... Se alguém tiver predisposto aí a patrocinar, o quadro Memórias do Olímpico. É, não, tem, agora nós vamos começar a fatiar todos esses quadros. Olha aqui, ó, o Gabriel. Não, mas já tem o Superchat. O Gabriel de Oliveira Cardoso disse aqui, ó. Massa ouvir sobre a história do Grêmio e não só sobre o presente. Muito bom. Porque o que a gente tá fazendo é esse. Claro, é a visão de cada um em coisas. Por exemplo, 95. É, a gente perde a final da Copa do Brasil para aquele Super Corinthians, sim, que era o duelo das tintas, né? Sim. É, que era a camisa ali celeste que a gente tem ali da Tricolor Retrô. Aliás, eu posso levar essa para minha viagem? E... Não, pode levar ela, com certeza. Já tira um monte de foto lá e manda para a gente. É, e o Corinthians era com a Suvinil. Isso aí. Pô, tinha Viola, sim, Marcelinho Carioca. E nós perdemos a finalíssima, o segundo jogo foi no Olímpico. Cara, quando começa, falta ali 3-4 minutos... Torcedor todo em pé e o torcedor começa a cantar um hino do Grêmio. Isso aí. Por um título que nós estávamos perdendo. Tu imagina pro jogador que tá... Nossa. Porque aquele time era incrível, a gente ganhou tudo. Só que um ano antes a gente tinha sido campeão da Copa do Brasil, né? Sim. Que nos deu a vaga. Sim, pra o gol do Nil do Bigode. Jogou do Ceará, né? O Marta Cabral. Pessoal, manda um feliz aniversário pro meu filho Marco Antônio. Hoje ele faz 19 anos e ama vocês. Abraço, Serafina Corrêa. Um abraço. Um abraço pro Marco Antônio. Ele é PC, eu não entendi. Não seria PC. PCD? Pode ser PC. Não, é que aqui tá PC. Tá PC. Ah, tá. Mas enfim, de qualquer maneira, Marta, um grande beijo pro Marco Antônio. Feliz aniversário. Parabéns. E continua sempre com a gente aí, né? Sempre pelas três cores. Beijo, Marco. Eu tenho sempre o superchat particular aqui, tá? E aí o Gustavo Martins... Não, aqui é o Caixa 2. Ah. O Gustavo Martins... Ah, peraí. Olha que esses Caixa 2 já deu problema. O Caixa 2 já tá revelado. O Gustavo Martins, o Bagé, não para de falar um pouquinho. Deixa os guri falar também. Parar de falar, né? Se eu só passar esse... É o Gustavo Martins, o Carioca? O Gustavo Martins tá aqui. Não, não, só tá no chat, tá. Mesmo. Eu brinquei. Só pra fechar essa lembrança. É que eu tô fechando já, viu? É que eu só vou nas críticas. Essa lembrança de pai no estádio, né? Olha que só. O meu pai é nordestino, torcia pro Santos por causa do Pelé. Teu pai de onde? Piauí. Lá da Parnaíba. Aí quando ele vem pra Porto Alegre, ele, né? Minha mãe, a família daqui, mas ele escolhe o Grêmio pra torcer. E aí... Como a gente morava no interior, e a gente passou a morar em Porto Alegre em 2000. E a gente começou muito em jogo, né? E a gente vai no Grenal de 2000 ou 2000, agora não lembro. 2000. E lá no estádio deles, lá, e aquele Grenal emblemático é o gol do Ronaldinho do placar eletrônico. Ah, e a gente vai naquele que é o que Grenal. Ele leva com a mão? Não, não. O gol do placar eletrônico, lembra que o Colorado lá estreou o placar e não botou o nome não do Grêmio? Não botou o nome. E aí na frente da gente, na arquibancada lá do...
no Beira-Rio estava a Miguelina, a mãe do Ronaldinho, a Thaís, estava... Então aquele Grenal foi massa, eu fui com meu pai, a gente foi a pé, a gente morava pertinho do Olímpico. Até ali, a pé, né? Nós iremos. E aí a gente ficou ali e, porra, 2-1 pro Grêmio, né? Aquele jogo também foi emblemático. Lembranças históricas, nós própria... vamos fechar o programa. Não, mas rapidinho então. A própria final da Copa do Brasil em 2001, que daí depois o Grêmio contratou o Tite, né? Falei sim, de 2000. Sim. Aí em 2001 o Grêmio contratou o Tite. E se eu não me engano foi 2-2 ou 2-0? 2-2. 2-2. O Grêmio saiu perdendo 2-0. Isso. E o Luiz Mário fez dois gols. Isso aí. E aí eu pensei, pô, lá em São Paulo. E tava no banco. Foi, se eu não me engano, foi no banco. Temos que trazer uma, o Mário aqui. Ligeirinho. E aí eu pensei, cara, o Grêmio vai tomar um sacode do Corinthians. Cara, porque, pô, aqui foi um terror, né? E o Grêmio passeou num 3-5-2. Né? Ó como rende essas histórias. Ficaremos o resto do dia aqui, mas cada um tem mais um tipo de trabalho. Vocês também do outro lado têm que seguir a vida. Muito obrigado pra quem ficou com a gente o tempo inteiro. Eu vou dizer, sabe por que eu tô apressando? Eu tô me mijando há 20 minutos. E eu tô terminando de fazer o programa. O homem tá vermelho, olha ali. Cara, afogado, aí, Bagé. Eu resolvi começar assim. Ó. E eu não queria sair do ar e deixar que nem tu deixa a cadeira vazia. Bota o fraldão aí. Eu tô precisando de uma farmácia. Eu tô com aqui. As pernas. Alô, farmácia. Nós precisamos de uma farmácia. Então, rapidinho, às 18h30 tem coletiva do Renato e também do Roger. Na Federação Gaúcha de Futebol, isso, né? Isso. Então vamos transmitir também lá na Imortal. Não sei se você vai fazer também, Bagé. Vai, não, né? Posso te falar agora. Então, só pra ficar. Cara, deixa ele no banheiro, cara. 17 horas estão na Rádio Imortal também com o Bagé aí e tudo mais. Já e amanhã tem a jornada. Você sabe, né? Tem opção, ou na jornada aqui no canal Alex Bagé ou no canal Rádio Imortal pra nas acompanhar. Duas, né? Tudo de Grêmio, dá pra vai ficar nas duas, né? Também. Vai olha um pouquinho. Estarei ouvindo todos vocês. Muito obrigado por essa primeira semana, de verdade mesmo, a gente agradece demais. E aquela parceria de sempre, vai lá na KTO.com, faz teu registro e usa o cupom ou o cupom Bagé ou o cupom Imortal para garantir 20% de free bet. A aposta, aquele palpite que normalmente tu brinca com os teus amigos, transforma numa apostinha bacana ali na KTO, KTO junto com a gente também, La Máfia Barbearia, lá de Ipanema, na Tramandaí número 100, marca o teu horário lá e aproveita toda aquela maravilhosa estrutura da La Máfia Barbearia. Valeu, rapaziada, muito obrigado por essa primeira semana, a gente volta no domingo, 18 horas, tem um programa especial, caso o Grêmio confirme o heptacampeonato, né? Senão a gente volta só na segunda-feira. Beijo todo mundo aí. Tchau, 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 tchau.